Ares e Grant foram mortos. É, tudo limpo aqui também. Eu espero que fique aqui. Eu não curto esse papo de bora matar todo mundo. Manda besteira. O metralhador fica agitando o pessoal. Eu tô falando do carro, isso é errado. Que vai ser assim o dia todo. O metralhador acha isso também. Esse é um dia daqueles. Dilma! Você acredita que tivemos outro ataque com bomba? Essa merda tem que acabar. Eu acho que não vai aparecer ninguém aqui hoje. Tudo faz, só continua olhando. Ficou sabendo que na última explosão perdemos dois caras? Um deles tinha dois filhos. Qualquer movimento pode disparar. Vamos achar e exterminar esses caras. Tem alguém aqui, vou fazê-lo sair. Thank you.
Então, agora Hawkins e Grant estão mortos. A gente tá ficando sem oficiais. Sabendo da última bomba, o cara da minha direção. Oh, God!